sejam muito bem-vindos ao programa Ela por Elas. Estamos hoje no nosso terceiro programa sobre a série de infertilidade, tratamento de causas de infertilidade, que é um assunto tão comum no consultório. E a gente já está há dois programas e no terceiro com o Dr. Francisco Colucci, explicando pra gente de maneira maravilhosa todas as etapas, todos os tratamentos. E agora a gente está aqui nesse local onde é feita a conservação e o congelamento de embriões, de sêmen e de óvulos, né, doutor Francisco? Exato. Essa é a área onde se manipula o congelamento em geral, não só de gametas, né, de sêmen, de óvulo, mas também dos embriões. Tá? É uma área também muito controlada, é uma área que tem que ter um nível de segurança muito alto, porque o nitrogênio é um gás que é asfixiante, ele consome o oxigênio, então para manipular aqui dentro dessa área tem que ter um controle muito rigoroso por causa do risco de dano e asfixia, né? Que tem que ter como o profissional que manipula aqui. Quando que nós vamos usar essa área aqui? Essa área vem cada vez mais sendo utilizada. Necessária, né? Necessária. Ela começou a ser utilizada com esses aqui, por esse motivo, de embriões. Embriões que excedem do tratamento. O que é embrião que excede? Existe uma lei no país que rege a questão da reprodução em relação ao número de embriões que se transfere para o útero. É de acordo com a idade. Às vezes a paciente tem um número que excede essa possibilidade legal. A necessidade dela. E aí esse embrião, como é considerado vida, ele não pode ser descartado. Então ele é obrigatoriamente congelado, armazenado aqui, sob o direito do casal e sob a responsabilidade de guarda do serviço. Do laboratório. Do laboratório. Tem que ficar quantos anos? Os embriões, ele pode ficar indistintamente congelado. Mas não tem tempo para ser utilizado. Não tem tempo para ser. Caso a mulher precise mais na frente. Isso aí. Mas hoje a lei permite que os embriões sejam doados para terceiros, que não é tão muito frequente, que ele pode ser também doado para pesquisas em célula-tronco. Essa doação nunca é gerenciada pelo desejo ou a vontade do casal e tampouco do laboratório, isso é gerenciado pelo governo, a Agência Nacional de Vigilância, é que faz esse translado e o direcionamento desses embriões quando eles são doados para esse fim. E utilizado pela própria paciente. Entendi. Então, são esse contêiner aqui, são todos eles catalogados, são todos eles isso identificados. Que eu ia perguntar, assim que vem o embrião para cá, ele passa por todo... Do ponto de vista burocrático... Como se fosse o registro dele. Isso é que eu ia te dizer, né? É exatamente isso. Quando, lá naquele processo que nós falamos no outro programa da fertilização, quando o espermatozoide entra no óvulo, do ponto de vista legal, ele já é uma vida. Então ele recebe um código no sistema do laboratório de controle dos embriologistas, ele já recebe um código. Esse código é rastreável pelo governo, pela Agência Nacional. Esse código ele vai ter três fins. Ou ele não vai segmentar, que aí o biólogo vai provar que ele não segmentou, e não foi adiante, então ele deixa de existir. Ou ele vai para o útero. E a paciente ou vai engravidar ou não engravidar, isso a gente tem que informar ao governo. Também, porque aí no caso ele acabou. Isso. E se ela gestar, esse código vai ser rastreável porque ele vai virar uma certidão de nascimento. Entendi. E se ele vem para o contêiner, ele fica registrado no governo que no laboratório X existe um embrião do casal do senhor X e Y com código número tal. Ele não pode sumir daí. Entendi. Nossa, indistintamente. É muito... É complexo. É complexo e também tem uma implicação legal muito grande, porque, por exemplo, vamos supor que aconteça alguma coisa, o laboratório tem que sair dessa área física. Isso aqui, a responsabilidade é do laboratório. Não pode deixar isso... Acontecer nada, nada com isso. Nada. Não, nesse meio tempo tem obra, não sei o que, tem que garantir. Como isso. Se o laboratório fosse os pais. Isso aí. Tem que garantir o bem-estar isso aí, desses embriões. Isso aí. Responsabilidade. Responsabilidade legal mesmo. Isso. E o casal também tem. Também tem, né?
Quando a gente fala de gametas, aí é mais simples, né? Porque gametas você pode descartar. Pode ser descartado a qualquer de momento. Forma mais fácil. Não existe catalogação, nada. Existe uma são catalogados da mesma forma, mas a lei não trata eles como vida. Claro, quando eu falo de gameta, espermatozoide e óvulo. Sim. Então, isso é mais, do ponto de vista legal, é mais simples. É menos complexo e menos trabalhoso, tanto para o laboratório como para o proprietário, vamos dizer assim, do material. Nós temos aqui sêmen congelado. Sêmen congelado, ou são de pacientes que precisam de sêmen, de doadores, para o tratamento próprio, a gente não armazena óvulo, espermatozoide aqui para doação. Entendi. E temos óvulos. Os óvulos é que são a novidade da frequência aqui nessa área, né? Porque a maternidade vai sendo postergada cada vez mais. As mulheres vão adiando aquela história que a gente já está ouvindo aí há um certo tempo, a maternidade sempre tardia. Então, muitas mulheres optam por congelar o óvulo para preservar a fertilidade futura. Por mais tempo, né? Por mais tempo. Congelar então, aqueles óvulos bons para poder serem usados isso, lá na frente. Lá na frente. Então, quando ela com 40 anos vai utilizar um óvulo que ela congelou aos 30 e a probabilidade dela engravidar vai ser proporcional à idade do óvulo. Entendi. Então, essa uma é qualidade uma melhor desse melhor, óvulo. Melhor. A qualidade é melhor. Então, o óvulo, no caso da mulher postergar a maternidade ou até num câncer, numa doença, né, antes de uma quimioterapia. Exatamente. Né? E também para o homem, que a gente sabe que hoje, né, o homem passando por algum tipo de câncer também tem que congelar o seu sêmen. Isso. Então, nós temos esses casos aqui. Isso é uma frequência grande da área de criopreservação. É o congelamento de sêmen, nesse caso que você falou, e de óvulo. E o óvulo tem uma particularidade, porque a gente congela o óvulo, por exemplo, no caso do câncer, quando ela está na vida reprodutiva, já a gente só aspira os óvulos e congela. Uhum. Mas quando é criança, ela ainda não entrou na maturidade, às vezes a gente tem que congelar o tecido ovariano. Nossa, então, que então a novidade. Gente congela o tecido ovariano em fragmentos, eles são armazenados. Porque se for um câncer infantil, né? Isso. Para na vida. Para na vida futura. Futura, ela reimplantar. Esse tecido ovariano, esse reimplante normalmente é feito na região subcutânea do braço ou no próprio local do ovário, se não foi retirado, ou no local onde estava o ovário, no caso dele ter sido retirado. E muito mais recente do que isso, e isso a gente tem aí uns dois casos nessa situação, porque tem um serviço de oncologia aqui no hospital que funciona, né? Funciona de forma bem. Tem um volume considerável. Grande, né? Mas hoje existe um outro viés que está começando com uma força muito grande, que é a reposição hormonal. Então, muitas mulheres já, isso já é uma realidade em alguns países na Europa, como na Bélgica, por exemplo, estão procurando um laboratório de reprodução, não para conceber, mas para pensando lá no período climatério, na reposição hormonal. Ela congela fragmentos do ovário, reimplanta no subcutâneo. Cada fragmento que realmente é reimplantado e funciona, se torna funcional, ele dura mais ou menos 2 anos. A gente congela mais ou menos 100, 150 fragmentos. Quer dizer, ela tem mais do que suficiente material para fazer reposição hormonal. Nossa, por maravilha. Tempo. Muito bom, muito bom. Então, essa é uma nova finalidade para a reprodução. Para a reprodução, né? Dentro desse ambiente aqui que cada vez mais vai surgindo. Vai. A reprodução deixou já de muito tempo, deixou de ser um tratamento para infertilidade. Né? É. Hoje ela já agrega, você vê, nós estamos falando de câncer, a gente podia falar de genética, tratamento de genética. A gente está falando sobre mulheres que querem engravidar lá na frente, porque estão vendo a vida profissional. É um aspecto social, já está entrando grande. No meio. Então ela já abriu o leque de ação, né? Não é somente a infertilidade. Infertilidade, exatamente. Cada vez mais. Nossa, Francisco, muito bom estar aqui com você, conhecer todo esse tratamento. A gente conhece agora na prática, né? Até mesmo no consultório a gente encaminha muito, mas a gente não consegue ver. Mostra pra gente rapidinho só como que faz a... Eu vou mostrar aqui pra você no sêmen aqui, que é o mais fácil. No sêmen, que a gente sempre fica com Como é que eles ficam armazenados aqui. No container. Cada...
essa numeração faz parte daquela codificação que existe, né, de cada amostra. E aqui com um jeitinho, tá ali as amostras, elas são todas identificadas, individualizadas, para saber exatamente em que compartimento está, né? Que compartimento está. Para poder, na hora que um determinado paciente necessita do material, ela localiza aqui com facilidade. Isso aí está a quantos graus, mais ou menos? Menos 197 graus. Nossa, né? O nitrogênio. Realmente. É isso aqui que eu estava te falando, a questão da área, da complexidade da área, que tem que ter exaustão em todos os lados, porque o nitrogênio é um gás mais pesado que o ar. A tendência dele é ir para o solo. E ele consome o oxigênio no ambiente. Nossa, maravilha, Francisco. Nossa, muito bom, muito bom. A gente vai então para um breve intervalo e a gente volta para finalizar esse assunto, para conversar mais um pouquinho com ele sobre tudo isso, essa maravilha que é, que a gente pensa que uma luz no fim do túnel para quem está querendo, né, querendo ter seu sonho. A gente volta já já. Screaming, oh.